jumentinho vai passar. Teu jumentinho. Você viu, cara? Lá no topo, né? Olha como buiar. Oceans apart, day after day, and I slowly go insane. I hear your voice on the line, but it doesn't stop the pain. If I see you next to never, then how can we say? Waiting for you.
Você quer assim? Assim eu não quero não, viu? Aí solta. Aí eu sorto. E ó, o pequenininho ia fazer isso. Sente aí que depois é o 6 que vai ter que sair na. Ó, me caiu, saiu só 6 sem mulher aí, ó. Maria Braga.